Segunda Reis 4, 1 ao 7, a Bíblia me mostra um Deus que cuida de mim, que cuida de todos nós no meio das crises. Como é bom, né, ter alguém que cuida de nós. Não podemos nos esquecer disso e jamais nos sentir desamparados. Vamos ler aqui a palavra. Certo dia, a mulher de um dos discípulos dos profetas foi falar a Eliseu: teu servo, meu marido, morreu. E tu sabes que ele temia o Senhor. Mas agora veio um credor que está querendo levar meus dois filhos como escravos. Eliseu perguntou-lhe como eu posso ajudá-la. Diga-me, o que você tem em casa? E ela respondeu: tua serva não tem nada além de uma vasilha de azeite. Então disse Eliseu: vá pedir emprestadas vasilhas a todos os seus vizinhos, mas peça muitas. Depois entre em casa com seus filhos e feche a porta. Derrame daquele azeite em cada vasilha e vá separando as que você for enchendo. Depois disso ela foi embora, fechou-se em casa com seus filhos e começou a encher as vasilhas que eles lhe traziam. Quando todas as vasilhas estavam cheias, ela disse a um dos filhos: traga-me mais uma. Mas ele respondeu: já acabaram, mamãe. Então o azeite parou de correr. Ela foi e contou tudo ao homem de Deus, que lhe disse: vá, venda o azeite e pague suas dívidas, e você e seus filhos ainda poderão viver do que sobrar. Amada do Senhor, um Deus que cuida de nós em meio às crises. Eu li essa história e quero dizer a você que nós servimos ao Deus do impossível. Quando nós enfrentamos situações que aparentemente parecem impossíveis, como um momento de crise, uma tragédia, parece impossível, né? Você sorrir. Parece impossível você ser feliz novamente. Não é assim? Não é assim que a gente se sente quando tudo está dando errado? Parece que a alegria nunca virá. Parece que nada mais vai dar certo. Parece que agora é esperar a morte, não é assim? Ou, no pior dos casos, tirar a própria vida, como muitas pessoas são tentadas a fazer assim. Mas a palavra de Deus, ela nos traz esperança. Nós vivemos a fé. Nós vivemos por fé e não por vista, ou seja, não por aquilo que nós vemos. Ai de mim se eu vivesse por aquilo que eu vejo. Ai de você. Ai de mim e de você se a gente só cresce naquilo que a gente visse. Seríamos limitados às coisas desse mundo. Acreditaríamos que a morte seria o fim de tudo. Mas a gente crê naquilo que a gente não vê. E a fé nos permite crer no incrível e realizar o impossível. Aleluia. Eu quero dizer a você hoje que o teu Deus é Deus para fazer muito mais do que aquilo que você está pedindo, do que aquilo que você pensa que Ele vai fazer. O teu Deus é Deus que faz aquilo que é velho ficar novo. O teu Deus é Deus que abre o mar vermelho para o seu povo passar, quando aquele povo acredita que não tem mais esperança, que vão ser mortos ou, na melhor das hipóteses, voltar para o Egito. Quando eu olho para a história dessa mulher, eu encontro cuidado. O cuidado do meu Deus. No momento de luto, no momento de extrema dificuldade financeira, no momento de terror, porque essa mulher estava vivendo um terror. Por que, Clarice, essa mulher estava vivendo um momento de terror? Porque além dela ter se tornado agora uma viúva, o seu marido tinha deixado uma grande dívida e ela não tinha mais como pagar a dívida. E os seus dois filhos que ela tinha estavam para serem vendidos como escravos. Os credores estavam batendo a sua porta constantemente. Só tragédia na vida dessa mulher. Só tristeza na vida dessa mulher. Essa história aqui, ela nos mostra que o nosso Deus, ele é capaz de mudar
história, de recuperar o que foi perdido, de renovar os sonhos. O nosso Deus é Deus que nos faz ver uma luz no fim do túnel. Deus está dizendo: minha filha, abra os teus olhos e contemple a luz no fim do túnel. Terá portas abertas para você. Ainda há esperança no meio dessa dificuldade. Minha filha, meu filho, dias melhores virão. Não se assombre, não se desespere, não desanime. Eu sou o teu Deus, eu sou Deus de renovo, eu sou Deus de esperança. E nos dias negros, nos dias maus, o nosso Deus é Deus para caminhar conosco. Uma viúva e uma história de milagre. E eu quero aprender aqui, ou continuar aprendendo com essa história, para a gente orar. Deixa Deus falar o seu coração. Quero pedir a você que vai chegando aí, vai compartilhando, chama mais alguém para ouvir essa palavra. Chama mais alguém para ouvir essa palavra. Veja só aqui o que o teu Deus, o meu Deus, pode fazer por nós. Mas eu também preciso fazer algumas coisas. Veja só. Primeiramente, eu preciso reagir à situação. Eu percebo que essa mulher, ela não ficou em casa esperando a morte. Eu percebo que essa mulher aqui, ela não ficou em casa lá chorando, de porta trancada, dizendo: ah, eu não tô nem com vontade de acordar hoje, de me levantar, porque acabou pra mim. Perdi. Escuta, escuta o que eu tô te dizendo. Escuta o que Deus tá falando com você hoje. Essa mulher, ela não ficou lá prostrada, como muitas vezes nós ficamos com medo de enfrentar a vida, porque me parece que tudo está perdido. Ela tomou atitude. Ela reagiu à situação. Ela não ficou só esperando que as coisas acontecessem. Porque nós confundimos as coisas. Quando a gente fala em confiar em Deus, em descansar em Deus, não é você dormir. Não é você se entregar à preguiça, à indolência. Não é você ficar numa atitude de prostração. Não, isso não é descansar em Deus. Isso é frouxura, isso é preguiça, isso é falta de iniciativa, falta de reação. Descansar em Deus é uma atitude, é uma postura de conforto nele. É você não se desesperar, é você não enlouquecer, é você não arrancar seus cabelos, é você não ficar com aquela sensação de coração tá pulando para fora da boca. Você tá entendendo? Isso é descansar no Senhor. Essa mulher, ela tomou uma atitude, ela não ficou dormindo, ela não ficou entregue, prostrada, rendida aos problemas. Ela se levantou. Deus está dizendo: se levante. Deus está dizendo a você: faça alguma coisa. Não fique esperando as coisas acontecerem. Enfrente. Vá buscar ajuda. Vá fazer. É certo que em alguns momentos não encontraremos o que fazer. É certo que em alguns momentos nós trabalharemos, nos cansaremos e de nada adiantará. Sim. Mas isso não significa que nós devemos deixar de fazer alguma coisa. Essa mulher, ela olhava para os filhos dela todo dia e dizia assim: um dia eu vou acordar e alguém vai entrar na minha casa chutando a minha porta e vai levar esses meninos. E eu não vou ficar aqui só assistindo, não. Ah, isso me fala muito forte. Isso me fala muito forte como mãe. E isso precisa falar com você também, você mãe. Um dia alguém vai chegar na sua casa, chutar na sua porta e levar os seus filhos. E eu não estou falando de credores, porque você não tem dívidas, talvez tenha, mas não nesse caso, ao ponto de levar os seus filhos como escravos. Mas aos poucos e todos os dias, o mundo chuta a nossa porta, entra na nossa casa para levar os nossos filhos. E eu não posso ficar, entre aspas, esperando no Senhor.
usando essa expressão, eu não posso também ficar chorando, porque tem um negócio que alguns crentes que não têm tanto compromisso com Deus como deveriam ter, inventaram de orar e só jejuar. Amada, a gente tem que orar e jejuar e a gente tem que agir também. A gente também tem que se levantar, a gente tem que trabalhar, a gente tem que arregaçar as mangas, a gente tem que ir pra rua, a gente tem que proclamar, a gente tem que protestar, a gente tem que manifestar, a gente tem que fazer. A gente tem que guerrear, a gente tem que confrontar. E entre essas coisas precisa ter equilíbrio. Eu não posso só manifestar, eu não posso só confrontar, eu não posso só protestar nem guerrear. E também não posso só orar e jejuar. Eu preciso fazer tudo junto. Você tá entendendo o que eu tô falando? O mundo tá aí atacando os nossos filhos. O que é que você tem feito, mãe? O que é que você tem feito, esposa? O que é que você tem feito contra os ataques no seu casamento, na sua família? O que é que você tem feito contra o diabo que tem rondado a tua casa, bramando como leão, buscando a quem possa tragar? O que é que você tem feito contra o inimigo das nossas almas que veio para matar, para roubar e para destruir? O que é que você tem feito? Levanta. Quem guarda a tua família é Deus. Mas você se lembra daquela ordem lá? Quando Deus manda as pragas no Egito, o que é que ele manda o povo fazer? Ele diz assim: essa noite eu vou levar os primogênitos de cada casa. Eu vou levar os primogênitos dos egípcios. O anjo da morte passará e vai levar os meninos. Tudinho, vai matar. Agora vocês façam o seguinte: levantem-se, peguem sangue de cordeiro, passem nos umbrais da porta de você. Passem lá, nas portas. Pinta as portas, igreja. É você dizer: anjo, pode passar adiante, anjo da morte. Na minha casa você não vai entrar, não. Porque aqui tem um pai e tem uma mãe que ora e que age. Aqui tem um pai e uma mãe que obedece à vontade de Deus. Embora os meninos tenham um coração rebelde, voltado pro pecado. Aleluia. Mas eu tô ensinando pra eles. Eu tô fazendo a vontade de Deus. Aqui na minha casa tem ordem. Aqui na minha casa tem gente pra colocar ordem nessa casa aqui. A gente passa o sangue e o anjo passa direto. Imagine se aquele pai, aquela mãe que recebeu a ordem de Deus dissesse assim: eu vou descansar no Senhor. E naquela noite negligenciasse o direcionamento de Deus de pegar um cordeiro, matar o cordeiro, tirar o sangue do cordeiro e colocar nos umbrais da porta. Você está entendendo o que essa palavra quer dizer? Que você não pode continuar descansando no Senhor apenas. Quando eu falo descansando no Senhor, amado, entenda. Porque eu acabei de explicar, essa expressão tem sido usada erroneamente. Levanta, igreja. Levanta, igreja. Os dias são maus. Nossa família tem sido bombardeada. Aleluia. Os nossos filhos estão na iminência de serem levados escravos. Aleluia, aleluia. Deixa eu repetir a você. Os nossos filhos estão na iminência de serem levados escravos. Como os filhos dessa viúva aqui. E a gente precisa buscar ajuda de quem? De Deus. Você mãe, você esposa. Essa palavra é para você que tem dito assim: um dia eu assumo um compromisso com Deus. Talvez você seja crente. Talvez você vista a roupa de crente e vá nos cultos ao domingo e você fica assim: ah, um dia eu vou assumir esse compromisso de buscar mais ao Senhor. Ah, que engano, o dia é hoje, o dia já passou, você já está perdendo muito tempo. Sabe? Um dia eu começo a fazer culto doméstico aqui na minha casa. Um dia eu vou assumir o compromisso de todos os dias orar com os meus filhos, de ensiná-los a perseverar. Meu Deus, um dia... Sempre procrastinando, sempre jogando lá pra frente. Ah, depois que essa situação difícil passar, né? Assim, a gente não faz esse negócio, a gente não se engana. A gente não faz isso com as dietas, a gente não faz isso com os exercícios físicos, a gente não faz isso com os nossos estudos. Perdão, com os nossos estudos. A gente faz.
E a gente vai levando, jogando lá para frente. Mas Deus está dizendo, é tempo de acordar. Eu imagino essa mulher aqui. Ah, quem sabe ela podia até ter pensado, um dia eu vou me levantar e vou fazer alguma coisa. Ela fez, não. O dia é hoje, eu vou me levantar e eu vou buscar a ajuda de Deus através do profeta. Eu vou lá e eu vou dizer a ele, meu filho, me ajude. Que eu não quero ficar sozinha nesse mundo, não. Eu não quero que os meus filhos sejam levados escravos, não. Eliseu, pelo amor de Deus, faz alguma coisa por mim. Eu vou ficar aqui na tua porta, Eliseu, até tu fazer algo. Oh Deus, quantas pessoas estão se entregando ao fatalismo, né? Aquele negócio de, o que vai acontecer mesmo e ponto final. Não é assim? Nesses últimos dias a gente sabe que o Brasil está sendo tomado por hostes espirituais malignas. A gente sabe que estamos sendo privados de pregar o evangelho na sua essência. A gente sabe que as nossas igrejas foram fechadas. E tem muito crente dizendo assim, mas isso aí já é o fim dos tempos mesmo. Já estava previsto que ia acontecer. Então a gente só tem que esperar mesmo. Não vamos fazer nada não. Vamos fazer sim, meu irmão. Enquanto estiver vivos, a gente vai estar aqui brigando, a gente não vai se acomodar, a gente não vai retroceder, a gente não vai recuar, a gente está disposto a dar a nossa vida por esse evangelho, porque estamos perdendo a nossa liberdade em pregar esse evangelho, em viver esse evangelho. Sutilmente está sendo minada a nossa liberdade, sutilmente, aos pouquinhos, sempre com pretextos, né? Sempre com muitas justificativas. E aí você tá aí dizendo, vai acontecer mesmo, tá até na Bíblia, Clarice. Esse negócio que no fim dos dias o amor vai esfriar mesmo, vai se acabar tudo mesmo. Até Jesus vem buscar a igreja, irmão. É tempo de se levantar e não aceitar. Jesus vai voltar para buscar a igreja, vai, mas a gente vai ter que estar aqui brigando, viu? Se Jesus chegar e encontrar você aí dormindo, meu Deus. Igual aquelas virgens lá que não estavam com a lâmpada acesa. Você lembra lá de Josafá? Josafá, os inimigos estão vindo aí, Josafá. Aleluia. O que é que ele foi fazer? Ele foi buscar o Senhor. Convocar o povo para a guerra. Aí Deus dá a direção. Vai, chama o povo para a guerra. Manda preparar esse povo. Vai lutar, Josafá. A peleja não é tua, agora tu tem que lutar. Eita, glória a Deus! A peleja é de Deus, mas você tem que lutar. Aleluia. Amada do Senhor, amado, ela foi pedir a Deus. Nós vamos orar, segura aí só um pouquinho. Ela clamou ao homem de Deus, Eliseu era profeta. E ela fala com objetivos claros. Eliseu, você sabe que meu marido morreu. E ele não pagou o que ele devia. Ele deixou umas dívidas muito grandes. Eu não tenho como pagar, Eliseu. Então, estão querendo levar os meus dois filhos em troca da dívida. Que terrível, Eliseu. Faz alguma coisa aí. O que é que você pode fazer? Veja, eu aprendo aqui que nós precisamos ser muito específicos quando a gente fala com Deus. Quando nós conversamos com o Senhor, Clarissa, Deus não diz lá na palavra que quando, ainda antes que a palavra chegue à minha boca, o Senhor já conhece, Ele sabe, amado, mas às vezes nem a gente sabe exatamente o que a gente quer. E a gente precisa conversar com Deus, a gente precisa colocar para fora. E quando a gente está conversando com Deus, Deus vai trabalhando na nossa mente, vai falando os negócios para a gente, dando direcionamento, objetivos claros, específicos, quando a gente pede a Deus. É um segredo. E aí, Eliseu pergunta, o que é que você tem na sua casa? Ela diz, eu não tenho nada. Aí depois ela diz, sim, eu tenho uma vasilha de azeite. Aí, ele diz, vai lá. Vai buscar. Vai buscar. Vai buscar vasilhas emprestadas. Veja que ele dá alguns direcionamentos aqui. Algumas instruções específicas também. O que é que Eliseu diz, Clarissa? Vamos aqui na palavra de Deus. Vá pedir vasilhas emprestadas a todos os vizinhos. Olha o que ele manda fazer. Vai na tua vizinhança, mulher. Se coloca no lugar dessa mulher agora. E começa a pensar aí nos teus vizinhos. Vai lá na casa de fulano, bate lá. De cicrano, bate lá. De beltrano, bate lá. E aí você pede o quê? Vasilha.
Vasilha com o quê? Com nada. Vasilha seca, hein? Vasilha vazia. Manda os teus meninos também lá. Veja, Eliseu dá direcionamentos. E ela cumpre atentamente. Ela ouve atentamente e ela cumpre essas instruções específicas atentamente. Isso me mostra que a palavra de Deus, ela nos dá direcionamento. Coisas bem específicas. E eu preciso levar a sério o que me diz a palavra de Deus. Eu preciso ouvir essas instruções. Eu preciso saber o que é que Deus quer para mim. Tem muita coisa que você tem perguntado aí a Deus. Deus, o que é que o Senhor quer que eu faça nesse negócio? Seria tão mais fácil se Deus dissesse, Clarissa, faz isso assim, isso assim, isso assim. Mas Deus diz assim, mergulhe na minha palavra que eu vou te conduzir. Mergulhe na minha palavra que eu vou te conduzir. Sabe o que está dizendo aqui a palavra de Deus? Sabe o que eu estou querendo dizer com isso? É que a partir do momento em que você mergulha nessa palavra, que essa palavra faz parte de você, você fica muito mais decidido no que você vai fazer. E aí chega um momento que você nem precisa mais ficar indeciso. Porque você está tão guiado, você está tão preenchido que você sabe exatamente por onde ir. Aleluia! Deus está falando, pode mergulhar na palavra, porque eu quero te fazer completamente decidido por onde você deve ir. Ouça as minhas instruções, meu filho, minha filha. Eu tenho instruções específicas para você. Eu tenho o que te dizer exatamente nesse negócio. Eu quero mostrar a você por onde ir. Agora você precisa mergulhar nesta palavra, considerar essa palavra, viver essa palavra, e essa palavra precisa fazer parte de você. E ela não ouviu apenas a palavra, ela colocou em prática. Ah, mas é tão constrangedor, Clarice, ir até os vizinhos e pedir vasilhas emprestadas, amada, amado do Senhor. Você vai ter que fazer muita coisa aqui. Aos olhos humanos, você vai ser visto como doido mesmo. Não se preocupe em ser doido. Porque é negócio de doido sair pedindo vasilha emprestada aos vizinhos. Uma viúva veio aqui na minha porta me pedir uma vasilha emprestada. O que é que isso significa? Eu não sei o que é que ela quer. Tá doida? Ela deve estar caducando. Eu acho que a viuvez endoidou ela. Eu acho que ela ficou viúva e agora ela tá surtando. Ela mandou os meninos dela sair por todo canto pedindo vasilha emprestada. Veja que coisa louca! O evangelho é loucura. Meu irmão, deixa eu falar bem claro para você, como uma nordestina de raiz. O evangelho é negócio de doido. Negócio de doido. Para o mundo. Eu tô falando nordestinamente, mas a Bíblia diz isso. Diz que o evangelho é loucura para os que não têm salvação. Andar na contramão é negócio de doido, não é assim? Quem anda na contramão? Ninguém vai numa via na contramão. E quem que anda na contramão? Doido. Um problema, tá embriagado, não sei. E a gente precisa andar na contramão do mundo. O mundo tá assim, a gente precisa vir assim. O mundo tá indo pra direita, a gente vai pra esquerda. O mundo tá indo pra esquerda, a gente vai pra direita. O mundo tá indo pro centro, a gente vai pra fora. Você tá entendendo? Ao contrário desse mundo. Na contramão. Desvia, desvia, desvia. Negócio de doido. Eu tô falando isso para você não ficar impressionado quando alguém achar que você é doido, porque você acredita, porque você tem fé, porque você ainda espera, porque você aguarda a vinda do mestre. Porque você acredita que um dia um mar vermelho se abriu, porque você acredita que um dia Deus mandou pão do céu, porque você acredita que Deus cura aleijado, cego, que Deus cura a depressão, que Deus faz coisa nova. Porque você crê e ponto final. Deixa lhe chamarem de doido, deixa de te chamarem de alucinado, de fanático. Porque você crê nisso, porque você acredita, porque você levanta a bandeira, porque você não se envergonha desse evangelho. Ah, eu quero continuar doida pro resto da minha vida e eu quero subir com esse bando de doido que vai pro céu. Aleluia. Glória a Deus. Tem vaso aí?
tem uma vasilha pra me emprestar? Tem, não, tá bom, vamos lá, vamos pedir vasilha emprestada, o que é isso? Meu irmão, milagre é assim! Às vezes a gente é visto como louco, e ela obedeceu, precisava de recipientes vazios pra encher, aleluia! Oh, aleluia! Grande Deus. Deus está falando. Juntou um tanto de vasilhas, de acordo com a fé dela. Quanto mais a gente pede vasilha, aleluia, mais Deus trabalha. Quanto mais a gente anda na contramão desse mundo, mais a gente trabalha. Quanto mais a gente confia e faz, meu irmão, mais Deus trabalha por nós. Depois disso, ela foi embora, fechou-se em casa com seus filhos e começou a encher as vasilhas que lhes traziam. O milagre estava acontecendo e os meninos dela trazendo a vasilha. Eles confiavam no que o profeta tinha dito à mãe dele. Traga a vasilha. Traga. E o azeite enchendo, meu irmão. Era as vasilhas chegando, ó. E o azeite enchendo. Eita, quando todas as vasilhas já estavam cheias, ela disse a um dos filhos, traz mais uma aí. Ele fez, mamãe, acabou. Aí o azeite para, acabou. Ela retorna ao homem de Deus e ela diz, olha, Eliseu, realmente um milagre aconteceu. Tem azeite para todo lado. Eliseu, o que é que a gente faz agora? Veja, ela retornou para buscar mais instruções. Isso aqui fala de uma vida de temor. Ela podia simplesmente, agora eu já sei, vou fazer o que eu achar por bem. Aleluia. Ela retornou para mais instruções. É uma vida pautada. O que é que Deus quer de mim? Eliseu, e agora? Tá cheio de azeite lá em casa, Eliseu. O que é que a gente faz agora? É você dizendo, Deus, o que é que eu faço aqui? Deus, e por aqui? Por onde eu vou? E Deus lhe conduzindo. Aí ele diz assim, pode ir agora, minha filha. Esse azeite aí que foi multiplicado, venda, pague as suas dívidas. E você e os seus filhos podem viver aí do que sobrar. Uma mãe, uma mulher que tomou uma atitude. E os seus filhos não foram levados escravos. Oh, louvado e engrandecido seja o nome do Senhor Jesus. Efésios 3:20 diz que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que aquilo que a gente pede e aquilo que a gente pensa, pelo poder dele que opera em nós. Deus é Deus para te dar muito mais do que você pede. Você está entendendo? Você pode guardar essa palavra no teu coração, porque não sou eu que estou dizendo, é a palavra de Deus. Esse teu pedido para o Senhor é desse tamaninho, ou quase nada, ou nada. O que você tem orado para Deus não é nada. Deus só precisa dar uma palavra, um estalar de dedos, ou como Ele quiser fazer, e as coisas simplesmente acontecem. Se não aconteceu ainda é por propósito, mas que Ele pode fazer, Ele pode. Aleluia. Continua crendo, perseverando e já agradecendo. Vai agradecendo. Vai dizendo, Jesus, obrigada. Jesus, obrigada, eu te agradeço, porque o Senhor pode fazer muito mais do que eu estou pedindo e eu já vou te agradecendo, Deus. O Senhor pode multiplicar o azeite da minha casa. O Senhor pode fazer coisas novas. O Senhor pode abençoar cada dia mais e mais a minha família. Aleluia. A nossa fé em Deus, ela nos faz crer no incrível e ver o invisível. Já vai vendo aí com os olhos na fé, com os olhos da fé o que Deus fará. Você está vendo? E é coisa grande.